Ainda insiste, Lucas retoma para o São Paulo. Recebe a falta, cobrou rapidinho, sai para o jogo. Casimiro alarga as passadas. Aumenta a velocidade, soltou para o William José. A posição é legal, ficou de frente, é só fazer! Que golaço! Gol do São Paulo! Que categoria do William José! Ele esperou o momento certo, partiu legal. A defesa parou. O William José dominou, esperou a definição do Jailson. Um lindo toque por cobertura. Balança a rede. William José, artilheiro tricolor do Paulistão. São Paulo 2, Guaratinguetá 0 aos 14.